Boa noite, seja bem-vindo a mais um episódio aqui do Papo de Físio. Então, boa noite, seja bem-vindo. Todas as terças-feiras a gente tem um encontro aqui chamado Papo de Físio. Então, hoje é o episódio 1 da segunda temporada do Papo de Físio, em que nas terças-feiras, às 19 horas, a gente pega um assunto, eu pego um assunto da fisioterapia hospitalar e mostro como um papo para você, para que faça sentido no seu dia a dia, seja no estágio, seja nos primeiros plantões, e você fale, nossa, descomplique um assunto da fisioterapia para você, transformando um assunto da fisioterapia de forma tão tranquila que você consiga aplicar no seu dia a dia. Então hoje no Papo de Físio, no nosso primeiro episódio aí, retornando, a gente tem um tema bem importante, que é a ausculta pulmonar. Você provavelmente já realizou a ausculta pulmonar em algum paciente ou vai realizar no estágio, caso você seja estudante. Mas aí a gente tem que pensar se a gente realiza essa ausculta pulmonar de forma correta. O que significa cada barulho que a gente vê dentro do pulmão do paciente e o que isso significa junto com as condutas da fisioterapia. Então hoje eu quero que você saia dessa aula, desse encontro, entendendo a ausculta pulmonar, conseguindo colocar de forma prática e nem que seja no estágio, nos seus primeiros pacientes. Então vamos lá. A ausculta pulmonar é um procedimento que a gente realiza como fisioterapeuta, não invasivo para o paciente, para auscultar, ver o som que está acontecendo lá dentro do pulmão. Quando a gente entende esse som pulmonar, a gente correlaciona com as doenças e nos ajuda a fazer uma conduta da fisioterapia mais assertiva. Então, a ausculta é o ato que a gente coloca o nosso esteto no tórax do paciente para entender o que está acontecendo lá dentro. Uma vez que a gente não tem olho de raio-x e consegue visualizar o que está acontecendo dentro da cavidade torácica do nosso paciente. Tamires, o que eu preciso para realizar a ausculta pulmonar do paciente? Você precisa exclusivamente do seu esteto. Então, para você realizar a ausculta pulmonar, seja no estágio ou seja já atendendo o paciente domiciliar e trabalhando na UTI, você vai precisar de um esteto. Todos os estetos são iguais? Eu vou conseguir auscultar com a mesma qualidade do som? Não. Hoje o melhor esteto que a gente consegue ouvir de forma mais clara o som dentro do pulmão do nosso paciente é o Litman. Então, o Litman existem vários modelos diferentes, marcas diferentes, modelos diferentes, até modelos de animais, né, que os veterinários usam, mas com qualquer esteto você consegue ouvir dentro do pulmão do seu paciente e entender o que está acontecendo com ele. Claro que estetos melhores você consegue, através dessa região que é chamada de diafragma, auscultar, ouvir o som com mais facilidade. Enquanto que estetos mais simples você também escuta, mas às vezes você tem que forçar um pouquinho a sua visão, a sua audição para escutar. Como se fosse um fone de ouvido. Se você tem um fone muito bom, de repente aquele fone que veio no seu celular, você coloca e já escuta a música de forma muito clara. De repente você comprou aquele fone um pouquinho mais barato, você escuta ruído no meio da música, parece que o som não fica legal. Mas de antemão, a única coisa que você precisa para auscultar o pulmão do seu paciente é um esteto. Então o esteto ele tem várias partes para nos ajudar. Essa parte é chamada de oliva, né, o corpo do esteto e o diafragma, que é onde a gente consegue ouvir o som. Então, com o esteto você consegue auscultar uma criança, um idoso, qualquer paciente no seu estágio ou no seu dia a dia trabalhando na UTI e até mesmo esses pacientes pós-Covid em casa, em ambiente domiciliar. Somente com esse instrumento você vai conseguir ouvir. E tá tudo bem, você pode começar com um esteto simples, até comprar um esteto mais caro como o Litman. Então o esteto Litman varia aí de 700 até 3.000 reais, varia muito. Mas você pode começar com um esteto simples, não tem problema. O que é importante quando a gente pensa em ausculta pulmonar? Essa região chamada diafragma, então, vai estar sempre em contato com o tórax do paciente e essa região vai estar sempre em contato com sua parte auditiva.
Um erro bem comum que os fisioterapeutas e os estudantes de fisioterapia fazem é ou não higienizar o esteto, ou higienizar, limpar o esteto dessa região, até aqui, chamada olivas. Então essa bolinha é chamada de oliva, que é onde a gente coloca aqui no nosso ouvido. Qual que é o problema? O problema é que imagina que você atende 10 pacientes num dia, ou pelo menos 3 pacientes no estágio, com pacientes diferentes. Às vezes um paciente que vai estar em isolamento, um paciente com Covid, e você vai atender o outro paciente. Então a gente precisa higienizar o esteto para conseguir proteger o próximo paciente que a gente vai atender e até proteger a nós mesmos. Então a higienização do esteto, ela deve ser feita a cada paciente. Então a cada paciente você deve higienizar com álcool, com suave, um papelzinho que tem no hospital que já vem o álcool e você consegue higienizar tudo. E a gente sempre higieniza o esteto. Primeiro desta região, por quê? Porque é a região que a gente põe no ouvido até o corpo do esteto, até essa região, que é onde a gente tem um contato com o paciente. O que acontece se você higienizar o esteto de qualquer jeito? Higienizar o esteto daqui para cá. Toda sujeira, toda bactéria, todo contato que você tem com a pele do paciente vai vir do paciente para o seu ouvido. Então, por exemplo, se você é uma pessoa que já teve infecção auditiva, eu tive muito na infância, e você não toma cuidado, você começa a ter problema no ouvido, porque você pega de repente uma bactéria muito autorresistente de um paciente em isolamento, você põe essa parte no corpo do paciente e você pega essa bactéria e leva para a região do seu ouvido. Olha que perigoso, uma simples informação. Então o esteto deve ser higienizado em todos os atendimentos e a gente sempre higieniza o esteto dessa região por conta do nosso ouvido até o corpo do esteto. Então é uma dica bem importante e bem valiosa para você até mesmo no estágio. Atender os pacientes, não joga o esteto sujo na sua bolsa, não coloca ele em qualquer lugar, principalmente a gente falando de um momento, de Covid. Por quê? Vírus, bactérias e outras coisas vão ficar no seu instrumento. Então higienize sempre o seu esteto. Acabou o estágio, acabou o atendimento na UTI, acabou os seus primeiros plantões, higienize e sempre deixe o material limpinho dentro da sua bolsa. Uma dica de ouro e que protege bastante, principalmente a sua condição auditiva. Então, às vezes você começa a ter infecção de ouvido e você nem sabe porque você está usando esteto sujo. Outra coisa, o esteto ele é de uso individual. Alguns hospitais ficam com esteto a cada leito do paciente. Em alguns hospitais até um litro em cada paciente. Se você for utilizar um esteto do hospital, vai lá, higieniza e atende o paciente, porque você não sabe quantos profissionais usaram antes de você. E o mais correto, o mais comum do nosso dia a dia profissional é cada um ter o seu, o fisioterapeuta tem o seu, anda aqui com ele no pescoço e higieniza da forma correta cada atendimento. Mas caso você não tenha ainda seu esteto, no hospital tem também, então você pode utilizar o esteto do hospital sem nenhum problema. Só reforce a higienização dele. Essa é a primeira dica. Então, para a gente realizar a escuta pulmonar, você precisa exclusivamente do esteto e do seu ouvido, porque através dessa conexão você vai entender o que está acontecendo no tórax do paciente. A ausculta pulmonar, ela não é um diagnóstico. Então, eu não vou auscultar você e falar, a Tamires tem DPOC, a Tamires tem isso. Ela nos associa aos outros exames do paciente, a uma boa avaliação para a gente chegar numa conclusão, igual um raio-x. O raio-x ele não é um diagnóstico, ele não vai lá e mostra o que você tem, mas ele mostra, o paciente mostra para a gente o que está acontecendo com o organismo dele. Por que a gente utiliza a ausculta pulmonar em todos os atendimentos? Porque não tem custo para o hospital e nos traz informação importante do diagnóstico e do nosso atendimento como fisioterapeuta. Então você vai auscultar o seu paciente mais de uma vez por dia, todos os pacientes, e isso tem que ser claro para você. Você não consegue trabalhar na UTI se você não entender a ausculta pulmonar. Então vamos lá. Primeiro de tudo, a gente tem que saber o que é um som normal para então entender o que é um som anormal, certo? E esse é um erro bem comum entre os fisioterapeutas e entre os estudantes.
você provavelmente já até escutou um som diferente, mas não identificou aquele som. Então, qual é o único som pulmonar que a gente deve encontrar no pulmão? No meu agora, no seu, se eu colocar o esteto em mim mesma, você na sua casa, é o som do ar entrando e o som do ar saindo durante um ciclo respiratório. Então, durante uma inspiração e de uma expiração, eu ausculto, você ausculta o som do ar entrando e o som do ar saindo. Isso é chamado de som pulmonar ou murmúrio vesicular. Então, quando a gente começa a evolução e a gente coloca SP mais som pulmonar presente, esse mais significa que você ouviu o barulho do som entrando e o barulho do som saindo. Esse é o único momento, esse é o único barulho que tem que ter lá dentro, porque a gente entende que dentro do pulmão só existe ar. Logo, se só existe ar, você só vai escutar o barulho do ar entrando e o ar saindo. O que é importante, que é um erro bem comum entre os estudantes e os fisioterapeutas, é realizar a escuta pulmonar somente na inspiração ou somente na expiração. Você provavelmente já viu ou já fez isso na sua vida, né? Vou só colocar aqui por causa do fone. Você colocou o esteto, pediu para o paciente respirar, o paciente nem expirou e você já tirou o esteto. Já foi conversar com o paciente ou ver uma outra informação do paciente. Se o som pulmonar presente ele é inspiratório e ele é expiratório, logo você tem que auscultar na inspiração completa e na expiração. Então essa é a primeira dica para você acertar o som pulmonar no seu paciente. Realize o som pulmonar nos 2 ciclos respiratórios, nos 2 momentos do ciclo respiratório. Realize na ins completo, então pede para o seu paciente inspirar, percebe o som, pede, o seu paciente vai expirar e você percebe o outro som. Alguns sons pulmonares eles vão apresentar características na inspiração, enquanto outros vão apresentar respostas na expiração. Isso é tão importante que isso vai mudar a sua conduta dependendo do som que você auscultar lá dentro. Então, se você auscultar determinado tipo de som, você vai fazer manobra de higiene brônquica. Se você auscultar um outro som, pode ser que o seu paciente esteja piorando, ele precisa de uma ventilação não invasiva. Então, primeiro momento que você deve realizar a ausculta pulmonar do seu paciente. Realize a ausculta na inspiração completa e na expiração completa. Essa é a primeira coisa que você deve fazer para não errar a sua avaliação pulmonar. A segunda coisa que você deve fazer é avaliar a sua ausculta pulmonar de forma simétrica. Um erro bem comum é avaliar, eu já cansei de ver, você provavelmente já fez isso alguma vez na vida, é fazer isso aqui, ó. Puxa o ar, daí eu vejo lá embaixo, daí eu vejo lá em cima, daí eu vejo lá na parte posterior e vira uma bagunça. Então a segunda coisa que você deve fazer é realizar a ausculta pulmonar de forma simétrica, de forma igual. Só tô com o esteto aqui por causa do fone. De forma igual, então você vai realizar primeiro na parte superior direita, esquerda e assim sucessivamente. Então realize de forma simétrica. Comece na parte superior e vai simetricamente, lado direito, depois lado esquerdo, lado direito, depois lado esquerdo, até chegar lá embaixo na base pulmonar. Terminou a ausculta na parte anterior, você pode confirmar os sons na parte posterior. Então você vai fazer a mesma sequência no paciente na parte anterior e na parte posterior. Por que isso é fundamental? Porque você precisa comparar o som de um lado com o outro lado. Senão você vai escutar uma sinfonia lá diferente, uma sinfonia de Beethoven e não vai lembrar se aquele barulho estava no lobo superior, estava no pulmão direito, estava no pulmão esquerdo e a sua cabeça vira um nó. Então a segunda dica é realize sempre de forma simétrica, começando no ápice, então vai realizando até no final ser a base. E sempre igual, pulmão direito, pulmão esquerdo, pulmão direito, pulmão esquerdo. Por quê? Se você escutar um barulho diferente logo no ápice, você vai para o outro lado e veja se aquele barulho também tem.
E daí depois você vai ver o raio-x do seu paciente, você vai ver que aquele barulho tem uma imagem radiológica lá que te mostra que aquele paciente está mais comprometido de repente na parte do pulmão direito. Por isso que a gente avalia de um lado e do outro, porque você compara o som de um lado com o do outro, não vira um som perdido. Você trilha a sua avaliação e você atende melhor o paciente na UTI. Você consegue atender qualquer paciente com mais segurança do que você ausculta. Outra coisa importante é como que você faz o comando da ausculta pulmonar. Se o paciente ele é consciente, você realizou a escala neurológica dele, a escala de Glasgow, que é realizada em pacientes que não estão sedados, você vai simplesmente pedir: Tamires, puxa o ar para eu ver o seu pulmão, inspira. Daí eu vou inspirar e vou expirar. Novamente, inspira e expira. Então, quando o paciente ele não está entubado, você tem que dar o comando de voz para que ele faça uma inspiração e uma expiração. Se o seu paciente estiver cansado, provavelmente ele vai fazer uma inspiração e uma expiração muito curtinha. Então, quanto mais forte o seu comando de voz, mais estímulo você vai dar para o paciente. Tamires, puxa o ar forte. Solta o ar. Novamente, puxa o ar forte. Solta o ar. Então, o comando de voz é importante para pacientes que não estão sedados, pacientes com uma escala neurológica de Glasgow. Agora, pacientes em ventilação mecânica, pacientes entubados, você não vai precisar ter um comando de voz. Por quê? O paciente vai estar com um tubo endotraqueal no pulmão dele e a todo momento, pelo ventilador mecânico, ele vai estar realizando uma ins e uma ex continuamente. Então, ele vai estar realizando todo o ciclo respiratório pelo comando do ventilador mecânico que você ajustou. Então, lembra aqueles conceitos de ventilação mecânica de disparo e ciclagem, como o ar entra, como o ar sai do pulmão do paciente? Então, o paciente entubado ele vai estar a todo momento, tórax infla, tórax exala, infla e exala. Você simplesmente tem que colocar o seu esteto e naquele ciclo respiratório auscultar. Você não vai precisar pedir o comando para o paciente entubado. Você simplesmente vai ter que observar. Quando ele inspirar, você vê a ausculta. Quando ele exalar, você vê a ausculta. E assim sucessivamente. Mas com o paciente entubado, tem um comando importante que você deve fazer. Você deve se apresentar para o paciente, independente da sedação dele. Porque você não sabe quanto o seu paciente de fato está te escutando. Então, você vai chegar no atendimento. Oi, fulano, eu sou a fisioterapeuta Tamires, eu vou te atender. E agora eu vou estar realizando uma avaliação no senhor. E daí você vai lá com o seu esteto e ausculta. Um erro bem comum entre os estudantes, entre os fisioterapeutas, é sair tirando o lençol do paciente, sair auscultando ou ainda pior, expor o paciente, né? Tira o lençol, o paciente não está com sutiã, o paciente não está com camiseta. O paciente entubado ele está desnudo, ele está sem nada, com o corpo dele exposto, somente com um lençol em cima dele. E daí o profissional vai lá, tira o lençol, realiza a ausculta com o paciente todo exposto e deixa o lençol lá de qualquer jeito. Por mais que os nossos pacientes estejam sedados, a gente não sabe o quanto que ele está entendendo, o quanto ele está te escutando, o quanto ele está ouvindo barulhos externos. Então, se apresente para o paciente, tenha respeito pelo paciente. Seu fulano, eu sou a fisioterapeuta, eu vou te atender, agora eu vou fazer uma avaliação no senhor, vou tirar o lençol, licença. Daí você tira o lençol, realiza a ausculta pulmonar no seu paciente e cobre o paciente novamente. Tenha respeito pelos pacientes entubados, né? Poderia ser um de nós lá e ninguém ia querer ficar com o corpo todo exposto. Porque depois sair do tubo e todo mundo vai lembrar de você com o corpo exposto. Então tenha respeito com o seu paciente. Pacientes não entubados, comando verbal forte para estimular o seu paciente a inspirar e expirar. E pacientes entubados, você verifica pelo ventilador mecânico a inspiração e a ex dele, sempre conversando com o paciente, pedindo licença para atendê-lo. Outra coisa importante para você realizar uma ausculta correta é o seguinte: o esteto, a região do diafragma, deve ser colocada sob a pele.
Então, sob a pele do paciente, eu até coloquei uma regata para ser mais fácil, deve ser colocada toda vez que você for realizar uma ausculta pulmonar, a parte do diafragma deve ser colocada sob a pele. Por quê? Isso vai te proporcionar um som mais claro. Se você não está acostumado a fazer a ausculta pulmonar e já entender o que vai acontecer, você vai franzir esse barulho com a roupa e esse som vai te enganar. Então, se você já tem um ouvido muito bom, você consegue. Hoje eu consigo com facilidade em cima da roupa de qualquer paciente. Mas se você está começando, se você não identifica com precisão os sons, realize na pele desnuda, então sem roupa do paciente. Realize na região desnuda. Se é um paciente acordado, pede licença para ele. Olha, licença, o senhor pode levantar um pouquinho a camiseta para escutar? Ou se você não se sentir à vontade com o paciente, você coloca em cima da roupa, tomando cuidado para não ter atrito. Porque esse atrito do som da camiseta é parecido com um dos atritos pulmonares chamado de estridor. Então você super acha que você encontrou um barulho pulmonar e não era. Era o som da camiseta. Então, de antemão, realize a ausculta pulmonar com regiões desnudas do paciente. Novamente, se for um paciente entubado, esse paciente já vai estar com o tronco desnudo, ele não vai estar com roupa na UTI. Você vai lá, abaixa o lençol, realiza a ausculta pulmonar e depois você sobe o lençol novamente. Ficou mais claro? Esse é o passo a passo. Você erra porque você sai empolgado colocando esteto sem nem fazer esse passo a passo. Então, a partir de hoje, eu quero que você faça esse passo a passo que vai fazer muita diferença para você ao escutar. Outra coisa importante, o quinto passo, tenha paciência. Por quê? Quando a gente escuta uma música a primeira vez, se você não entende de música, como eu não entendo, e alguém te perguntar o que você ouviu dessa música, você provavelmente vai ouvir uma guitarra, se a guitarra for muito forte. Você vai lembrar da voz do vocalista, se for uma voz que você tenha gostado, mas você não vai reparar em todos os instrumentos de uma música. Se você pôr uma música agora no Spotify, eu acredito que você não saiba me falar quantos instrumentos tem naquela música. Tem bateria, tem isso e aquilo. Porque a sua percepção auditiva é de um jeito. Quando a gente realiza a ausculta pulmonar é a mesma coisa. Conforme você vai auscultando mais e mais, se concentrando inicialmente, o som começa a aparecer para você. Já aconteceu com você de algum amigo, ou um professor, ou outro físio de plantão falar, vem aqui, achei um som pulmonar diferente. Daí você coloca lá que seu amigo chamou e você não escuta nada. Seu amigo fala, como que você não está escutando esse sibilo? Tá tão claro. E você fala, não estou escutando nada, não deve ter nada aí dentro. Por quê? A sua percepção auditiva ela ainda está de um jeito. Então fica lá. Se outra pessoa te falou que aquele barulho estava lá dentro, aquele ruído estava lá dentro, fica lá até você entender, até você auscultar. Porque uma vez você identificando esse som, as próximas vezes vai ser muito mais claro. As próximas vezes você fala, nossa, é isso. Tanto que depois você coloca e você escuta qualquer som. Então força no começo, força. Tá com alguém na sua casa aí tossindo, com aquela tosse mais secretiva, vai lá e ausculta sua mãe, ausculta seu pai. Tá no estágio, pega e ausculta o paciente do amigo. Fala, posso auscultar o senhor também? Ausculta, vê com o amigo se ele também auscultou aquilo. Tá dando os primeiros plantões, vai lá e fica em cima daquilo. Chama outro físio para ver. Pega um paciente que já tá um pouquinho mais ruim, um paciente entubado, fica ali até você perceber o som, que esse som vai ficar mais claro para você. Então lembre-se, o único som que a gente encontra no pulmão é o som pulmonar ou murmúrio vesicular, que é o som do ar entrando e o som do ar saindo. Por que você precisa saber disso? Porque agora a gente vai falar dos sons que não são normais, que são chamados de ruídos adventícios. O próprio nome já diz, ruído adventício é um barulho, um ruído que você ausculta e que não deveria estar lá. Então vamos pensar o seguinte, quando a gente respira, quando a gente puxa o ar e solta, realiza um ciclo respiratório, o ar deveria passar livre. Então ele entraria nos nossos brônquios e sairia. Como se você estivesse andando de metrô.
não tivesse ninguém na estação, você entra e sai sem esbarrar em ninguém. Se o paciente está com secreção, com uma obstrução, com uma dispneia e com qualquer característica de uma doença, com uma sensação ruim de uma doença, quando o ar entrar e quando o ar sair, ele vai esbarrar em algumas situações lá dentro do pulmão. Quando esse ar se depara esbarrando algumas características como secreção, sibilos e dispneias, vai aparecer um som pulmonar diferente. Então pensa, se você tiver que atravessar uma passarela e não tiver ninguém nessa passarela, você vai passar sem encostar em ninguém. Agora, se na passarela tiver 100 pessoas, você vai fazer o mesmo trajeto esbarrando em um monte de gente. Então, a sua passagem vai ser diferente quando a passarela está vazia e quando a passarela está cheia. A mesma coisa acontece no pulmão do paciente. Se a gente está aqui, ó, eu tô com meu pulmão ótimo, eu não fumo, eu não tô com secreção, eu não tô gripada, tranquilo, o meu ar entra e o ar sai. Então ele não encontra ninguém para esbarrar dentro da ausculta, né? Então a ausculta é limpa. Eu só vou ouvir o som entrando e o som saindo. Agora, se eu tivesse com uma gripe, tivesse tossindo muito, tivesse com aquele pigarro, aquela secreção, quando o ar for entrar e sair, ele vai encontrar secreção. Então a vibração do ar ao encontrar a secreção gera um ruído adventício. Por isso que o nome é ruído, que é um barulho que não deveria estar lá dentro do pulmão. Olha que interessante. Por isso que você precisa saber o que é normal, para então entender o que é um som anormal. Como a gente coloca em prontuário? A gente coloca SP, som pulmonar positivo, presente, então você ouviu, mais o ruído que você ouviu. Sibilo, estertor e assim por diante, que eu vou explicar para vocês. Ou murmúrio vesicular, MV+, então você ouviu o som do ar entrando, mais de positivo, você ouviu esse ar entrando, e o que você encontrou de ruído. E aí a gente tem que pensar o seguinte, o nosso sistema respiratório, ele começa com vias aéreas grandonas, então traqueia grandona, brônquios direito e esquerdo são grandes, e ele vai se bifurcando, ele vai virando uma árvore, igual a raiz de uma árvore, até chegar nos nossos bronquíolos terminais, que são aqueles bem fininhos. Logo, o som pulmonar de áreas maiores, como traqueia e brônquios direito e esquerdo, é um som mais forte, porque é como se o ar estivesse passando por um tubo maior, então o som vai ser mais alto. E quando ele chega em regiões menores, como se fosse um canudo bem fininho, o ar faz um som mais baixo. Então, dependendo do calibre da região pulmonar, o som ele é mais forte ou o som ele é mais fraquinho. Por isso que sons mais discretos não é todo fisioterapeuta que consegue auscultar. Fala, nossa, mas eu não estou ouvindo, porque é um som fininho. Quando um som pulmonar, como um ronco, por exemplo, ele é tão forte, ele engana outros sons pulmonares. Então vamos pensar agora, existem alguns tipos de ruídos adventícios. Lembrando então que ruído é uma coisa que não deveria estar acontecendo no pulmão, negativa do nosso paciente. A gente tem os roncos, que é aquele barulho de ronco, como se fosse alguém roncando, alto, que gera uma vibração forte, então aquele barulho de ronco. Normalmente em vias aéreas mais superiores, então mais superiores nas vias aéreas, e normalmente vinculada à secreção. Então aquele paciente, por exemplo, que não está entubado, que você realiza a ausculta pulmonar, ele está roncando muito, aquele barulho do ronco. E daí você pede para o paciente tossir, o paciente engole a secreção ou expectora a secreção e aquele ronco vai embora. Por quê? Porque ele é um barulho, é uma secreção mais alta, certo? Em vias aéreas mais calibrosas, que vibram muito e que o paciente consegue tossir. Se é um paciente entubado e tá com muito ronco, você vai realizar a aspiração, essa secreção vai ser tirada e esse som vai sumir. O que é comum? Quando os pacientes eles estão muito secretivos, o barulho do ronco ele é tão alto que ele engana outros barulhos pulmonares. Então, quando esse paciente tosse ou esse paciente é aspirado,
surgem outros barulhos pulmonares, porque o principal barulho é tirado e você consegue escutar os próximos barulhos. Então, ronco normalmente é em via aérea mais superior, vias aéreas mais grossas, e normalmente estão vinculadas à secreção. E aí a gente tem outros sons pulmonares anormais, como por exemplo o estertor subcrepitante, aquele barulho de bolhas estourando. Você provavelmente viu esse termo, essa analogia na faculdade, mas parece mesmo, como se tivesse várias bolinhas estourando. Normalmente, esse barulho de estertor subcrepitante está vinculado a doenças como o edema agudo pulmonar, que tem líquido dentro do alvéolo. Então tem um líquido que não deveria estar lá. Por isso esse som da bolha estourando, porque é líquido lá dentro. Então é um paciente clássico, aquele paciente em edema agudo pulmonar, que você realiza a ventilação não invasiva, está estretorando horrores em todas as regiões pulmonares, e depois que você faz a VNI, esse som melhora. Então é líquido dentro do alvéolo. Outro som que a gente escuta também é o estertor crepitante, que é o barulho do cabelo roçando. Então tá na dúvida, pega o seu cabelo, se tem o cabelo curtinho, pega de alguém aí perto de você e faz uma fricção do barulho bem perto do seu ouvido. Faz aí, me contem quem tá assistindo. Faz nesse momento agora. Ixi, quase derrubei aqui. Faz agora pra eu ver. Conta aqui pra mim. Eu fiz. Pega o seu cabelo e faz a fricção, ó. Faz esse movimento de fricção. Conta aqui pra mim quem fez. Esse barulho de fricção, ele é bem parecido com o estertor crepitante. Então é um barulho parecido. Quando você coloca o esteto no tórax do seu paciente, normalmente você escuta isso, essa sensação como se tivesse um cabelo friccionando no outro. Esse é o estertor, treina bastante no ouvido, porque quando você, ao escutar isso no seu paciente, você vai falar, Tamires, é igualzinho o som, treina mesmo no seu ouvido. Esse é o barulho do estertor crepitante. Pode ser várias coisas, também pode ser líquido, pode ser fibrose, pode ser várias coisas. O estertor crepitante, normalmente ele aparece em vias aéreas menorzinhas, por isso que é um barulho bem fino, é um barulho discreto. É um barulho que você tem que prestar muita atenção para ficar claro no seu ouvido. Então, por quê? Ele é de vias aéreas menores, bem menorzinhas. Então, nossa árvore brônquica, ó, vamos ver pelo meu desenho. A árvore brônquica começa a traqueia, se bifurca e vai se ramificando. Esse barulho do estertor crepitante, ele é mais de vias aéreas menorzinhas, por isso é um barulho menor. Outro barulho bem famoso que a gente já escuta no nosso paciente é o sibilo, né? Até eu ainda tô com um pouco, porque minha voz ainda tá bem danificada. O que é o sibilo? O sibilo é aquele barulho bem fininho, né? Aquele barulho agudo. Normalmente, quando a gente é criança, a gente tem bronquite, não sei se isso aconteceu com você, comigo aconteceu muito. Eu falava pra minha mãe, eu tô com um gatinho no peito. Por que minha mãe fazia essa analogia para eu avisar ela se eu sentisse que eu estava com um gatinho no peito? Porque é um barulho de um miado. O sibilo é um barulhinho como se tivesse aquele gato bebezinho miando, ou aquele gato que você escuta lá do telhado da sua vizinha. Então minha mãe falava pra mim, se você ouviu o gatinho miando dentro de você, me chama. Por quê? Era um sinal que minha bronquite ia piorar, que eu ia ter que correr pro inalador ou correr, né, para um pronto atendimento. Então ela me ensinou quando eu era menor, porque ela sabia que o sibilo era característica desse som de gatinho. Então ela me dava essa dica, olha, se você ouviu o gatinho miando, você me chama. Porque às vezes eu tava brincando, correndo e tinha uma crise de bronquite. Então foi um jeito dela fazer com que eu ajudasse caso eu fosse piorar e correr pro inalador. Então é um barulho bem fino o sibilo, bem de gatinho miando mesmo. Quando você ao escutar isso no seu paciente, você não vai esquecer, você vai lembrar da minha mãe. O que isso significa? Agora tem um erro bem comum entre o profissional. Você pode ao escutar o sibilo e qualquer outro, normalmente qualquer outro ruído, mas mais o sibilo, tanto na ins quanto na ex,
Se o sibilo for, anota aí, inspiratório, na ins, ele pode estar relacionado à secreção. Se ele for inspiratório. Se ele for expiratório, ele é mais correlacionado a broncoespasmo. Então, pensa na bronquite igual quando eu era criança. O bronco fica fechando, o broncoespasmo fica desse jeito, por isso o som do sibilo na expiração. Por isso que o paciente cansa muito na expiração. O paciente consegue puxar o ar, mas o paciente tem dificuldade de exalar o ar, porque quando o sibilo começa, ele é broncoespasmo. O bronco fica assim, ó, se contraindo e vem o barulho do sibilo. Conforme o brônquio se contrai, o ar tenta passar, ó, o ar tenta, mas o ar tem dificuldade. E por isso vem o barulho do sibilo. Então, inspiratório pode ser secreção, você tem que prestar muita atenção. Faz mais de uma vez a realização da ausculta do seu paciente. Inspiração e expiração. Você precisa ter certeza se ele é ins ou se ele é ex. Por que você precisa ter certeza se ele é broncoespasmo ou secreção? Se o paciente tiver com secreção, for um paciente entubado e você realizar a aspiração, ok, inspiratório, certo? Ele é realizado, secreção, você aspira, vai embora. Se for um broncoespasmo e um sibilo expiratório, que é o mais comum, 90% das chances, eles tiverem broncoespasmo e você colocar a sonda no tubo endotraqueal do seu paciente, sabe o que vai acontecer? Seu paciente vai piorar na sua cara, assim ó, pá, sem nem pedir licença. Ele vai piorar tanto, porque imagina, o brônquio dele tá assim ó, contraindo, ele tá em pleno broncoespasmo. E daí você pega uma sonda, deixa eu pegar até aqui uma caneta, e daí você pega uma sonda com um calibre, uma coisa de plástico com um calibre, você vai lá e realiza a aspiração. O que acontece? O brônquio, ele contrai mais ainda. E daí o paciente começa o abdômen dele a afundar na ventilação mecânica, assim, ó. O ventilador mecânico começa a apitar. Os gráficos expiratórios viram um caos e esse paciente entra em fadiga na sua frente, porque você realizou um procedimento que não deveria realizar. E daí não tem como você realizar mágica. Nesse momento, a equipe médica vai ter que ir lá e tacar a medicação corticoide para esse paciente melhorar. Porque só o ventilador mecânico não vai ser suficiente para ele. Por quê? Porque o sibilo, ele era exalatório. O brônquio dele estava assim, não era secreção. Se é secreção, o brônquio está normal e tá com a secreção tapando um pedaço do brônquio. Daí, beleza, o ar entra, o ar sai, você realiza a retirada da secreção, o raio do tubo continua normal. Agora, se o paciente tem broncoespasmo, está fazendo esse movimento, o que a gente fala que é o raio do tubo, o calibre do nosso brônquio, ele está menor. E você aspira, ele continua piorando, fechando. Então, toma cuidado. O sibilo, ele tem características diferentes inspiratórias e expiratórias. E você não pode expor o seu paciente. Tá vendo como a gente consegue realizar várias condutas diferentes quando a gente faz certinho uma ausculta pulmonar, uma coisa simples no nosso dia a dia, mas que nos leva com uma condução totalmente diferente. E o que é legal? Conforme você vai pegando experiência e entendendo os sons pulmonares de forma clara, você vê um raio-x, você vê uma opacidade, né, uma alteração no raio-x, lá no lobo superior direito, você vai lá auscultar e vê que aqui está com um som diferente, está com um som diminuído, você confirma uma coisa que você viu no raio-x. E daí, conforme esse paciente vai melhorando, você vê que aquela ausculta melhora e você vê que aquele raio-x e outras condições do paciente também melhoram. Então, é fundamental que você saiba realizar a ausculta pulmonar correta. Não realize mais aquela ausculta assim, ó, perdida. Se você vê alguém realizando essa ausculta que seja íntimo seu, fala, não, você está realizando errado, vamos realizar junto. Compare os sons pulmonares, compare o som que você achar de um lado, compare com o som que você achar do outro lado. Isso vai fazer diferença no seu atendimento. Isso vai fazer com que o paciente apresente condutas certas e você trabalhe cada vez mais na UTI com mais segurança, que é a sua vontade.
A sua vontade não é ir bem no estágio, a sua vontade não é saber o que está fazendo pelo paciente, conseguir uma vaga no hospital. Isso é fundamental. Inclusive, isso é tão fundamental que isso cai até nas provas. Isso cai nas provas de residência, isso cai na prova quando você está realizando para entrar no hospital, numa prova teórica, para entrar num bom hospital. Isso cai. Por quê? Porque é uma coisa fundamental, é o nosso passo inicial para atender o paciente. Então, isso norteia o seu atendimento para você ser um bom profissional. E Tamires, não menos importante, realizou a ausculta pulmonar? Duas últimas dicas. Se você auscultou no início do seu atendimento, então realize sempre no início do atendimento. Antes de sair fazendo qualquer conduta, vai lá, se apresenta para o paciente e realiza a ausculta pulmonar dele. Se você achou um ruído adventício muito diferente, então ronco, sibilo, você atende esse paciente e no final realize novamente a ausculta pulmonar. Por quê? Se é um paciente secretivo, um paciente que deambulou, que fez os exercícios respiratórios, você espera que essa ausculta melhore. Então, se você auscultou um monte de ronco em mim, fez todo o meu atendimento guiado da forma certa e você no final auscultou e melhorou, você sabe que deu tudo ok. Isso é bem legal também em bebezinhos. Então, em bebezinhos a gente realiza a ausculta. A única diferença é que no esteto, também em pediatria, às vezes o diafragma é menorzinho, porque o tórax do bebê ele é menor. Ou você pode usar essa região aqui do diafragma para realizar a ausculta. Bebezinhos, por exemplo, com atelectasia, que o pulmão está colapsado, que você vai lá, ausculta bem fraquinho ou quase nada o barulho, você vai lá e vê o raio-x do bebezinho, o pulmão direito ou esquerdo está todo fechado, você faz os exercícios respiratórios, faz tudo que precisa ser feito com o bebezinho e no final o pulmãozinho dele tá assim, ó, fazendo uma insuflação, fazendo uma expansão bonitinha. E daí você vai no final do seu atendimento, ausculta novamente e você consegue ouvir o som pulmonar entrando e saindo que não estava lá antes. E daí você vê os próximos raios-x desse bebezinho e o tórax dele, aquela atelectasia foi convertida. Então, em bebês, a gente consegue ter essa sensibilidade muito rápida, principalmente em bebezinhos com atelectasia, que é quando o pulmão fecha, o pulmão colaba. Então, você vê a ausculta, você não ausculta som, fica fechado aquele som, o tórax do bebezinho fica assimétrico, então ele é desconfortável. Você faz seus atendimentos, a equipe médica entra com medicação e você vê que depois ele fica com um tórax simétrico, então respirando bonitinho. O som volta a sair e o próprio raio-x melhora. Então, realize a ausculta pulmonar antes e depois do seu atendimento para você ter efetividade se aquilo foi positivo ou não. E por último e não menos importante, evolua em prontuário. Então você precisa colocar no prontuário o que você encontrou. Se você auscultou em mim, que na minha base o som estava diminuído do lado direito, você precisa colocar, porque o próximo fisioterapeuta que for atender vai também observar se isso melhorou ou não. Então você precisa colocar em prontuário eletrônico o que você encontrou da ausculta pulmonar e também passar, que a gente fala na passagem de plantão, o que você encontrou na ausculta. Então, eu vou passar meu plantão para você do paciente João. Olha, o seu paciente João está com tanto nível de consciência, está com a sedação tanto, é um paciente entubado, em ventilação mecânica, em qual modalidade ventilatória, com tais parâmetros ventilatórios. Na ausculta pulmonar dele eu encontrei isso e aquilo. Então veja que quando você recebe um plantão ou você vai passar um plantão, o próximo fisioterapeuta que vai atender o paciente entende o que aconteceu com ele naquele momento da sua ausência. Porque UTI é um atendimento contínuo. Não é só o seu atendimento que importa, é o seu, mais o próximo, mais o próximo, mais o próximo. É uma continuidade. Por isso o nome é Unidade de Terapia Intensiva. UTI é intensivo o atendimento ao paciente. Então você precisa passar em plantão, como estava falado a ausculta pulmonar dele, e evoluir em prontuário. Então, por exemplo, se você auscultou, estava com muito ronco e no final do atendimento estava melhor, encontra o paciente com ausculta pulmonar SP+,
som pulmonar positivo, com roncos bilaterais, difusos, aquele barulho que era tão alto que você nem sabia de onde estava vindo, e após atendimento melhora da ausculta pulmonar. O que eu entendo se eu for ler o seu prontuário? Que depois que você atendeu o paciente, aquela secreção, por exemplo, foi embora, que ele houve melhora. Então, coloque no seu prontuário o que rolou com o seu atendimento. Veja como a ausculta pulmonar é uma coisa simples, mas complexa e fundamental para você conseguir trabalhar na UTI. É fundamental que você consiga esse detalhe dentro da sua avaliação. E é isso. Então, hoje a gente está retornando. Foi o episódio 1 do nosso, quase que um podcast, aí, as nossas aulas toda terça. A gente tem às 7 horas a aula com o nome Papo de Físio. O que seria isso? É como se fosse um papo, a gente conversando sobre um assunto importante, um assunto fundamental no hospital, que você precisa saber para conseguir trabalhar no hospital. Um assunto fundamental para o seu estágio, para os seus primeiros plantões, para você sentir segurança de atender um paciente hospitalizado. Seja um paciente hospitalizado sem ser entubado ou um paciente entubado, um paciente crítico. Então, toda terça a gente tem esse encontro, Papo de Físio, cada vez com um assunto diferente. E toda quinta, nossas aulas gratuitas são terças e quintas, a gente tem o programa que chama Rotina Físio de UTI. Então, é um pouco mais intenso, eu trago uma coisa real que acontece na UTI e te explico também de forma descontraída, de forma simplificada. Ou um detalhe da gasometria, um número do ventilador mecânico, um dado de ventilação mecânica que você não entende. Então, terça e quinta, sempre às 7 horas, a gente tem esse encontro. Olha, várias alunas do Simplificando, que bom, a Dolores, a Sandra, já estou reconhecendo os nomezinhos. E é isso, obrigado pela sua presença, continue aí acompanhando, que quinta-feira, o Pablo também, só os alunos da nova turma, obrigado por estarem aqui, espero que vocês tenham aproveitado. E em relação a parte que me perguntaram de exame de imagem, é bastante coisa. Então é um bônus lá dentro de curso de mais de 1 hora, que inclusive eu coloquei hoje na plataforma. Mas eu vou tentando descomplicar ao máximo, tá bom? É sempre aqui no Instagram as aulas, bem perguntado, então sempre aqui. E eu sempre coloco também no YouTube no dia seguinte, porque às vezes no YouTube fica um pouco mais confortável de assistir. Ao vivo pelo Instagram e gravado lá pelo YouTube, tá bom? Um beijo, boa noite a todos.